Mathilde! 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 É inconcebível! Uma falta de respeito não se pode viver assim. É inacreditável! Eu chamei a Mathilde! Nós viemos as duas. É o costume, não é? Traz a maninha para defender porque toda a gente está muito comovida contigo, não é? Não é nada disso. É pena que a mãe não comece de voluntário o que é que se passou. É pena que a mãe tenha tantas certezas em relação a mim e se engane-te. Engano-me contigo. Engano-me em considerar que isto que aqui está é um abuso da menina que se permite o que lhe dá na Real Veneta sem pensar dois segundos. Isto é normal. Digam-me se isto é normal. Isto só acontece porque os teus caprichos e os teus apetites são a coisa mais importante que existe. Eu peço imensa desculpa, mas eu não estraguei nada, nem tirei o ar que respira. Oh, mãe, nós não tivemos a fazer nada de mal. Nós só tivemos a experimentar roupa e todas as filhas fazem isso. Francamente, eu já tinha citado para ser mais civilizada, Mathilde. Oh, mãe, nós tivemos aqui as duas. Eu também tive a experimentar roupa. Porque ela te arrastou! Oh, mãe, não é assim tão grave. Só é grave por não ser uma simples brincadeira de filhas e por corresponder a um gesto isolado e uma maneira de estar no mundo, percebes? Não vale a pena explicar, seja o que seja. Mas olha que eu também tenho nesse tipo de preocupações de isolamento dos edifícios. Mas fazer casas como a CTO, casa térmica otimizada, é mais difícil. Aquilo foi uma experiência só por encomenda. Epá, mas não são nada difíceis de fazer. Olha que são. Uma vez, uns imigrantes que vieram da Holanda, onde esse tipo de coisas são levadas muito a sério, pediram para eu recuperar uma casa típica de pedra. E então, incorporei uns painéis solares e... Olá. Olá, Luís. Olá, filho. Então não estava de banco hoje? Tive um dia super cansativo e pedi ao Carlos para trocar comigo. Eu combinei a jantar com o João Filipe. Eu convidei o pai para jantar cá em casa, mas agora não sei se há comida para todos. Vamos jantar. Não se preocupem, a Céu tem sempre a casa preparada para os assaltos dos vândalos dos amigos de João Filipe. Não é, filho? Ou então do pai dele, pelos vistos. É diferente, pai. É diferente. E então, não, mas... Estranho. Vamos lá. Ai, que é hoje que a casa vem abaixo. Ai, meu Deus. Eu já sabia com as pressas. Eu pensei que não ficou tudo muito bem arrumado e que a senhora ia reparar que tinham andado a mexer. Valha-me Deus. Logo agora que a Matildinha, ainda por cima que vai-se embora... Ai, Jesus, olha, rapariga, vai lá pôr a mesa, anda, despacha-te. Eu estou lá capaz de mexer num prato. Olha, ainda é hoje que eu parto a louça toda. E vai ver que a culpa é minha. A culpa é minha porque eu é que não arrumei como deve de ser e por isso é que a senhora descobriu, vai ver. Deixa-te lá de lerens, tu não és para aqui chamada. A Matildinha... Pois vai ser ela, pois vai ser ela que vai dizer como é que tem a culpa, vai ver. Eu já sei muito bem o que é que a casa gasta. Tens muito de queixar, não tens? Andas sempre aí aos ais, como quem vai pagar as favas todas e alguma vez te aconteceu algum mal, hein? Vá lá, anda, despacha-te, despacha-te. Nossa. Eu estou sozinho com a mãe, nem sempre nos damos este trabalho todo. Preparamos um tabuleiro cada um e pronto. Ah, é? No meu tempo a tua mãe era bem mais fundamentalista. É impensável uma situação dessas. Ai de mim que me atrevesse a sugerir tal coisa. Mas a mãe faz mais cerimónia com o pai do que comigo. E agora é tudo muito mais à balda. À balda quer-se dizer. Balda era o que tu querias. O tabuleiro é o último recurso para ver se tu aprendes a fazer alguma coisa. Nem a tua cama és capaz de fazer. Ah, isso não é verdade. A Céu é que não me deixa porque eu já saio muito cedo, mãe.
Bom, o pai é aqui, é o seu lugar, não é? Ainda me lembro. Tio. Aqui. Ei. Também aqui e eu sou aqui. Porque eu tenho a certeza que a Leonor andou com o Jorge. Não. E ainda que parece um disparate, de repente irrita-me. O que é que tu queres? Desculpa, eu tenho a certeza que foi com o José. E aquela casa, em Cuenca, na Extremadura Espanhola, era um refúgio que eles tinham para esconder os seus amores. Não foi por acaso que ela vendeu naquela altura. E não foi tudo isso só por causa da falência da fábrica. Não, mas olha, essa casa foi o Jorge que a descobriu. E que depois a propôs ao José, quando ele começou a falar dos medos, das convulsões que se viviam cá, por causa da Revolução. Lembra-se? Barato. O José sempre foi um anti-salazarista. Ele dizia que o Salazar, que era uma pessoa muito inteligente, mas detestava aquele espírito de mercearia pequenina, como ele dizia. E perdia a cabeça por o Salazar não tolerar quem tivesse ideias diferentes. Eu ainda me lembro do José falar dele. Dizia que ele era pequenino. Sabe, não foi com certeza a Revolução que o intimidou, pelo contrário. Não foi nada disso. Ele era a pessoa para ir à guerra e por tudo, é claro. Não, aquela casa na Extremadura Espanhola era um refúgio de amores. Eu não vou jantar à mesa, peço para me levarem qualquer coisa ao quarto. Ainda bem que me vou embora. Eu só espero que ela não peça para ir comigo. Eu não consigo falar com a mãe. Desculpa, eu não consigo, nem parece mamãe. Matilde. A mim também anda enervada com esta história toda. Eu sei que para ti foi horrível. Eu sei. Mas pensa bem. Se a mãe conhece o Vicente Abreu desde sempre, isto tudo na cabeça dela deve fazer a maior das confusões. Ela! Eu tenho que sempre pensar nela e em mim, Francisca! Tu estás a ver porque é que eu digo que nem vale a pena falar? Ah, Matilde, tu também explodes logo. Vocês são demasiado parecidas. Parecidas? Parecidas em quê? A mãe não ouve ninguém. A mãe tem certezas. Tu também. Eu não sou assim. A mãe não é capaz de me dar o benefício da dúvida, de pensar por 2 segundos que se calhar a minha intenção é diferente daquela que ela acha a pior de todas. Matilde, mas tu também disparas logo. Porquê que tu não tentas explicar as coisas? Explicar o quê? Mas o que é que tu querias que eu explicasse se não viste o que é que aconteceu? A mãe nem sequer pensou que se calhar podias ter sido tu, ou eu, ou mesmo nós as duas. A mãe pensa que eu abusei, como ela disse. As minhas princesas. O que é que foi, Matilde? Hoje em dia, as empresas tiveram de abandonar a tradicional gestão familiar para conseguirem sobreviver. A gestão tem de ser profissionalizada. No meu setor, nas cerâmicas, eu noto que se vão ultrapassando algumas resistências e dificuldades. Na minha opinião, já há um tempo que é assim. Qualquer construtora séria que queira estar no mercado só pode ser dessa maneira. Mas é claro que andam para aí muitos malandros, ambiciosos, dinheiros fáceis. Pois é, para certas famílias ainda é muito difícil confiar em pessoas de fora para fazer a contabilidade das empresas. Lá no hospital aparece-me cada história. Nisso tens razão. É muito frequente ver que os pais ainda querem que os filhos o substituam porque conhecem a atividade desde que nasceram e porque isso os dispensa de uma formação específica para o fazer. Uhum. Já foi mais assim. Mas as pessoas vão percebendo que não pode ser. Além disso, a escolaridade obrigatória está a ajudar a modificar este tipo de atitude empresarial. Então e tu? Já desististe de seres empresário de t-shirts artísticas? Não. Eu vou deste ano. Não, falta-me o especialista mais preparado para contas de abertura. Mas não desisti. Não fales muito nisso, porque prefiro a minha própria ruína. Não te preocupes de cair, eu caio contigo. Ele também é nosso filho na desgraça. Eu acho que o José era demasiado exigente para se apaixonar pela Leonor. Sim, exigente era, mas também era um apaixonado por feitio. Achas que ele se comovia com a Leonor? Que lhe fazia brilhar mais os olhos e deitar-lhe aquele olhar arrasador? Acho.
Ela com aqueles ais, com aqueles suspiros todos, como é que lhe havia de resistir? Mas resistia-lhe ela a ela, ora essa. Aliás, o José era o confidente, o Jorge era outra coisa. Mas enfim, o que eu acho é que o padre Gabriel os desculpava aos dois. O que é que tu achas? Até porque o padre Gabriel também andava completamente fascinado por ela. Achava-a muito feminina, percebes? Não. O José é que a fazia desmaiar. O José é que a compreendia. Ah. Mas a Leonor chegou-me a dizer uma vez que o Jorge representava a vida dela. Que o José, na verdade, lhe falava a alma. Mas o Jorge, enfim... E o José tinha outras devoções. O que é que queres dizer com isso? Boa noite. Então, já estavas zangada comigo por eu chegar atrasado? Não. Boa noite, está bom. Eu sei que tu voltas sempre. Porque não sou burro, não é, Beatriz? Claro. O António estava inspirado e quis fazer dois jogos de xadrez. É. Mas agora, minha filha, são horas de recolher, não achas? Então vamos. Eu vou acompanhá-los. Então, vamos lá. E volto em breve. Obrigado. Não achas que exageraste um bocadinho? A Matilde só quis brincar. E até é engraçado. Infantil, mas engraçado. Desculpa, a Matilde aproveita qualquer pretexto em que a tomem como vítima para logo na hora abusar de alguma maneira. A mãe não percebe que a Matilde teve razão. Não foi uma questão de abuso. E claro que nós não devíamos ter mexido nas suas coisas. Mas para a Matilde não foi esse o problema. Foi que a mãe a acusou. Ao fim e ao cabo, eu fiz exatamente o mesmo que a Matilde fez e a mãe nem sequer sangou comigo. Vês? É disso mesmo que ela... Eu tenho quase a certeza que foste tu que foste com ela porque ela te arrastou. Mãe, não era motivo para sangar tanto. As coisas que a mãe disse foi... E a Matilde? É espantoso. Vocês estão quase a dizer que eu tenho que lhe pedir desculpa por ela me ter desfeito os armários. Tu até estragas. Contigo ela permite-se tudo, mesmo abusar. E tu aplaudes. Não. Eu tento apenas compensá-la de algumas incompreensões. E se calhar abuso. Obrigado, Zé Maria. Pois é, Luís, nós não nos víamos desde o jantar em casa da Mariana, salvo erro. Exatamente. Pois é, Inês. Grande reunião que você aqui proporcionou. É verdade. Engraçado terem se encontrado aqui, foi uma coincidência espantosa. Fui eu que convidei o pai para jantar, não foi? E conseguiste descobrir alguma coisa dos ingleses. Mas que sempre trabalhaste com ingleses, agora viraste detetive Vasco. Não, é que o Vasco anda atrás de um inglês que tem um cavalo chamado Garça Real e talvez seja uma pista que nos conduz ao meu pai, não é? O pai também não conheceu o avô José. Não, já tinha ido embora. Mas ora bem, eu falei de facto com o senhor que foi o segundo comprador da égua da Garça Real. Ele disse-me que tinha estado com o teu pai, pelo menos duas ou três vezes, por volta de 1977 ou 78. Aliás, ele ficou de verificar isto na agenda pessoal dele para me garantir esta semana uma data com precisão. Ele encontrou-se com o tio José em Inglaterra. Isto é seguro. Acontecido até o Vasco apareceu, sabes? Mas o Luís nunca mais tinha ido à tua casa? Foi duas ou três vezes, mas as nossas relações eram um bocadinho tensas. Mas agora já estão melhores, não é? Estão. Ele dá-se bem com o João Filipe. De facto, começa a ter uma relação mais próxima com o miúdo. Miúdo? Continuas a tratar o teu filho por miúdo? Qualquer dele caso, se vocês querem ver como é que é. Há de ser sempre assim, acho eu. Patrinês. Diga. Só falta assinar alto. Obrigado. E então eu fiquei extremamente nervosa, sabes? Quando o Vasco apareceu, eu lembrei-me da história da cigarra. Então quer dizer que o Vasco também é um eventual pretendente. Não, nem pensar em alguma coisa.
Eu hoje estive a falar com a sua mana, que ela saiu cedo. E é o que lhe digo. A Matildinha sabe como a sua mãe é comechosa com as coisas dela. Porquê é que lhe foi mexer nas roupas? Ah, Dada, pelo amor de Deus, não me diga que nunca fez isso com a sua mãe. Eu não. A minha mãe era muito forte e a menina conheceu-a. E depois que o meu pai morreu, ela passou a andar sempre de preto. Sabe o que é que me custa? É que a minha mãe nem consegue falar comigo. Oh, menina, não diga isso. A sua mãe é muito sua amiga. Se ela às vezes zanga consigo, é para seu bem. É para a menina passar a lidar melhor com as outras pessoas. Dada pensa mesmo que ela, não é? Penso eu e pensam todos. A menina às vezes é um bocadinho distraída das outras pessoas. Ele veja lá como a sua mãe a defendeu desse labrego com unhas e dentes. Parecia uma leoa, que eu bem a vi. Está bem, eu sei que se estiver a morrer, a minha mãe chora. Mas uma pessoa não precisa só de uma mãe para as grandes crises, pois não dá. Sabe qual é o problema, menina? É que são as duas muito parecidas. E depois chocam-se, não, o que é. Eu sou parecida com o meu pai. Aliás, é o que ela diz sempre. Eu é que as conheço. Bem, menina. Meninas, desculpem lá, vocês não acham que esta faculdade está a ficar uma pobreza? Olha para isto. Já esteve bem pior. Ai, desculpem, acho que nunca esteve tão mal. Não vejo ninguém de jeito. Não? Não, assim, pelo menos de repente, não vejo ninguém que me apeteça conhecer melhor. Olha cá para mim, só uma deles fazem de ti. Ah, estás parva. Oh, Francisca, não merece uma amiga assim, pois não? Francisca! Não adianta falares com ela, que ela não te ouve, anda sempre nas nuvens. Porquê? Ela tem sempre os mesmos ares misteriosos. Desta vez não há mistério nenhum. O Alexandre aparece a cada esquina. Irritas-me, Francisca. Eu? Sim, tu. Quer dizer, parece que não gostas de falar dele. Quando estão zangados ainda se percebe. Agora, quando está tudo bem... Mas falar o quê? Eu é que não percebo. Falar o óbvio? Querem ouvir o óbvio, é isso? Queremos. Está bem. Então eu posso dizer que o Alexandre é... fantástico, genial, lindo, maravilhoso. Estás a falar de mim. Josipe, tu irritas-me. Estás-me sempre a assustar. Eu parvo. Mas não sou nada assustador. Muito pelo contrário. Isto aqui é a minha prima Francisca, que é muito conhecida e me quer só para ela. Ela é assim com todos. E além disso, é uma data deles. Temos a Alexandra à vista. Se o melhor que vocês têm a fazer é verificarem que eu sou quase tão bom como eu. Crias! Ajudar, pensar em mim, condição vai crescendo assim. E quando abraço um beijo teu, num doce. Ótimo. A que horas eu vou então? Sim, eu passo por aí depois, está bem? Tá bem, obrigada. Não queres ir connosco à inauguração do hotel? Recebemos convites. Olha, curiosamente, é também do Moretti, daquele do autódromo. Eu não posso, eu preciso arranjar-me essas coisas para a viagem, depois nem sequer me apetece ver ninguém daquela gente. Olha, se quiseres, podes levar para Milão aquele meu casaco bege que gostas. Tá bem, obrigada. A Matilde faz cá falta, não acha? E faz falta à fábrica também. Ela tinha muito bom gosto. O doutor Abreu vai ter pena de ter ficado sem ela, com certeza. Talvez ele possa ter mais juízo. Isso não vai acontecer. Já não foi a primeira vez. E agora, toda a gente vai perceber que aconteceu qualquer coisa quando ele não aparecer à inauguração do hotel. Pois é, pior para ele. O pai da Matilde fez muito bem. Era mesmo disso que o doutor Abreu estava a precisar. Mas a Matilde
também deve ter ficado muito abalada. Tem sorte por poder ter-se visto livre dele. É pena, porque ela gostava de cá estar, não é? Eu acho que tu és muito corajosa, Silvana. Não choraste nada. Não. Não, deixa estar, que eu agarro. Olha, mas conta lá outra vez como é que foi tudo, agora que já passou. Nós. Tens que falar algo que não te estou a ouvir. Nós estávamos a brincar a fazer corrida das bicicletas. Pois. E um amigo ultrapassou-me. Ele estava quase na meta. Estavas? Ele estava, eu também. Depois eu tentei ultrapassá-lo, veio outro amigo e bateu na com a roda da frente da bicicleta dele na minha e eu caí em cima do vidro. Pois foi. E quem é que achas que deita os vidros para o chão, Silvana? As pessoas. As pessoas. Tu não deitas vidros para o chão, pois não? Outra vez por aqui. Agora faz bancos de 48 horas, não? Já parece o pessoal de enfermagem. Não, Clô, troquei com o Dr. Carlos. Pronto, a Silvana já está aí. Vou chamar agora o enfermeiro. Oh, enfermeiro Carlos! Olha, já pode levar a Silvana e tem ali a receita para entregar à mãe. Está bem? Silvana, dá um beijinho à Inês. Deus e as suas melhoras. Parece que as pessoas decidiram todas adoecer hoje. Este surto de gripe dá cabo de nós e dá cabo deles. Está uma legião lá fora que nunca mais acaba. Uf, parece que chegou uma excursão. Mas tem que vai dar cabo de nós. Eu só não percebo é porque é que não vão também para o centro de saúde. O que foi? O que é que eu disse tão hilariante? Nada, Ana, é que eu tinha acabado de dizer exatamente a mesma coisa. Ah, é verdade, é verdade. Aquele camelo que levou uns murros lá do seu cunhado, ele tem alta hoje e voltou a perguntar pela doutora Inês, pela enfermeira Ana. Sabe o que é que eu lhe respondi? Não. Eu disse que a doutora Inês ia querer dizer-lhe que oxalá apareça sempre que fizer uma coisa destas. Disse-lhe isso? Não conhece ainda? Claro que disse. É já, é já. Ah, é? Olá, bom dia, Laurinha. Então, minha querida, hoje finalmente é que é o grande dia, não é verdade? É sim, mas então porquê, Zé Paulo? Laurinha, então hoje é que é a inauguração do novo hotel de Moretti para toda a gente, mas mesmo para toda a gente. Você nem imagina a quantidade de pessoas que já estão convidadas. Eu já lhe perdi a conta, vai ser uma... Pois é. Eu não sei se vou poder ir, sabe? Não me sinto assim muito bem disposta. Porquê? Não me diga que está outra vez... Não, Zé Paulo, estou com umas dores terríveis nas costas. Olá, Linha. Eu sempre lhe disse que foi uma estupidez você ter abandonado as massagens da Teresa. Ela é ótima. É verdade. Você já sabe se foi por causa da Matilde ou da Mariana que o Alberto bateu no seu primo? Não, Zé Paulo, não tenho falado com a Mariana. Tenho tido muito que fazer e ela deve estar muito atrapalhada com esta história. Pois. Eu também tenho tentado contactá-la e nada. Mas constou-me que foi por causa da Matilde. Disseram-me que ela perseguia por tudo quanto era sítio e que lá na fábrica já não se falava noutra coisa. Talvez, Zé Paulo, talvez. Bem, logo vou com a Babicha. Você não quer vir connosco? Não, Zé Paulo, vou ter um dia ocupadíssimo. Pois, eu tenho de ir com a Babicha para lhe apresentar pessoas, percebe? Estou-me a propósito, como é que tu hoje apareceste na faculdade e estás a começar tão descansado? Não, precisava de arranjar ideias para um trabalho sobre o efeito de uma primavera antecipada em alguns dias. Ah! Cá para mim, quem te for namorado és tu, que estás sempre a falar da primavera. Sim. Quer dizer, isso precisamos todos, não é? Exato. Quer dizer, tirando alguns que até nos dão um exemplo. Eu não tenho a tua vida fácil, eu saio daqui, ainda vou para o hospital e depois ainda vou estudar.
Quero dizer que tu saias. Queres que eu vá buscar? Olha, Alexandre, é assim, vamos embora, porque há pessoas que não suportam ver os outros felizes. Quando abraço o beijo teu. Talvez seja melhor a gente dizer já que conhece as Faria de Castro. Imagina que aparecem. Mesmo agora eu estava a pensar nisso. Olha que se o comendador nos apanha em falta, é complicado, hein? Quem em falta não. Mas pode-se confiar se nos distraímos. Ora, esta gente com os bolsos cheios é desconfiada. E então este cheio de dinheiro deve ser desconfiadíssimo. Ora, mas por acaso nem parece, não? Ah, esse é que é o truque. Não parece, mas é. De ti alguém pode desconfiar. É verdade. Esse é que é o truque. Conquistar a confiança. Ah, estou acalado confiante. Muito bem. A confiança é fundamental para quem quer fazer bons negócios. E nós tivemos sorte com o senhor. E eu com os senhores. Mas parece que o senhor sabe escolher bem os seus parceiros. Não? Imagine que agora nos demos conta que a Quinta da Garça, que vai ser sua, é da família Faria de Castro. Ai, os senhores conhecem. Então não conhecemos, tá? A gente trabalhou um bocado numa fábrica que eles tiveram. Foi isso. Ah, que maravilha. Sim, senhor. Pois, pois, espera. Olá, olá. Então, tudo bem? Tudo andando. A tua manhã tem sido melhor do que foi a minha noite, não? Eu acho que fiz uma má troca porque isto hoje está impossível. Olha lá, a tua noite foi muito má. Como é que podia ter sido diferente? Se ela nem sequer estava cá, nem sequer para me ignorar. Até já. Até já. Cristina. Tu que sabes tudo e adivinhas o resto. Explica-me lá porque é que nunca te casaste. Mas ainda nem te agradeci o presente que me mandaste. Um presente? Mas qual presente, Mariana? Por causa dos tecidos da babicha. Ah, pois. Já nem me lembrava disso, sabes? Aliás, mas eu é que te tenho que agradecer. Então, e o Alberto, como é que está depois daquela história? Mas a lua continua a brilhar. E esse brilho não pode parar. Sentimento que por ti está a crescer. Será que o melhor é tentar te esquecer? Pode o dia na noite se apagar, pode o sol no céu perder lugar. Buscar as estrelas, a luz que te acende às velas.